Olá pessoal, bom dia aí para vocês. Estou com mais um modelo de armadilha aqui de sobrevivência para ensinar para vocês. Espero que vocês estejam gostando das armadilhas. Qualquer coisa, pessoal, qualquer dúvida, pode deixar comentário. Dá dicas aí para a gente também, nós estaremos acatando para fazer igualmente vocês estão nos auxiliando, viu pessoal? Se assim for boa as armadilhas, tá bom? Estaremos também criando o modelo de armadilha que vocês queiram, viu pessoal? Então vamos lá, pessoal. Vou mostrar agora para vocês essa armadilha. Que serve para pegar paca, cutia, javali, capeto, capivara, tatu, inúmeros tipos de caça. É uma armadilha multifuncional. Então, uma armadilha que é para ser usada em caso de sobrevivência. Agora eu vou mostrar as peças, pessoal. Aqui eu tenho um cipó. Eu limpei e arqueei ele. Um cipó bem maleável e rígido para você fazer assim a dobra dele. Aqui eu tenho um pequeno torno para travar aqui essa haste, que tem aqui um entalho. E aqui o gatilho para travar, dando pressão para lá. Assim manter a armadilha armada. E na extremidade, na ponta, tem um alimento. Eu estou utilizando cenoura para atrair a caça, é muito bom. Mas você pode estar usando manga, aipim, macaxeira, mandioca, batata. O tipo de alimento para o tipo de caça que você deseja caçar, tá bom, pessoal? Agora, como eu já mostrei, pessoal, eu não poderia explicar sobre o cercado. Ó. Esse cercado aqui é muito importante, pessoal. Você vai fazer esse cercado todo feito de varinha, ó, em redor de 40 a 50 centímetros. Para quando a caça vier por trás ou pelo lado, não entre e roube. Assim ela é forçada a vir pela frente, pela única entrada. Quando chegar, ela vai botar a pata aqui dentro e com a boca vai puxar o alimento. Ou mexer de lado ou para baixo, assim desarmando. E você terá uma caça para se alimentar, tá bom, pessoal? Não esqueça também do cabo de aço. No lugar dessa corda, você vai usar um cabo de aço, que é muito importante, tá bom, pessoal? Para desarmar essa armadilha com essa corda, às vezes ele rói e foge. Mas como eu já mostrei a armadilha, pessoal, agora eu vou mostrar o melhor, que é o desarme, para vocês comprovarem a eficácia. Mas não faça por brincadeira, por esporte, tá bom, pessoal? É caso de sobrevivência. Então vamos lá, pessoal. Vai ser assim, ó, a caça chegou, botou a pata dentro, ó, uma boca irá tocar. Quando ela tocar, ó, olha aí, pessoal, perfeito. Aqui você já teria uma caça para se alimentar e assim podendo se manter vivo numa selva, numa floresta. Vamos lá, pessoal, vamos fazer mais um desarme. Vamos colocar aqui, ó. Por baixo, ó. Colocou, agora você pega aqui a peça, ó. Trava lá nesse torno, ó. Torninho, travou, aí você vem aqui, coloca no entalho, com bem cuidado, pessoal, é muito rápido, aí, ó. Observe aí, pessoal. Você firmou, é só saltar, pessoal, nossa armadilha já está quase no jeito, agora você coloca o laço embaixo, ó. Bem cuidado, para não desarmar no seu rosto, viu, pessoal, bem cuidado, ó.
Aqui já tá quase no jeito. Armei, agora bora pro desarme, pessoal. A caça chegou, ó. Botou a pata dentro, com a boca vai tocar, ó. Tocou, já era, pessoal. Aqui você teria uma caça para se alimentar. Então, essa armadilha que eu tinha para ensinar para vocês hoje. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe com os amigos. Não se esquece de se inscrever no canal. E até a próxima.